Bom dia, eu sou Vera Santos, do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo. Reflexão de hoje será do livro Sinal Verde, Psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito André Luiz. É o capítulo 25, Preocupações. Não se aflija por antecipação, porquanto é possível que a vida resolva o seu problema ainda hoje, sem qualquer esforço de sua parte. Não é a preocupação que aniquila a pessoa, e sim a preocupação em virtude da preocupação. Antes das suas dificuldades de agora, você já faceou inúmeras outras e já se livrou de todas elas com o auxílio invisível de Deus. Uma pessoa ocupada em servir nunca dispõe de tempo para comentar injúria ou ingratidão. Disse um notável filósofo: uma criatura irritada está sempre cheia de veneno, e podemos acrescentar, e de enfermidade também. Trabalhe antes, durante e depois de qualquer crise, e o trabalho garantirá sua paz. Conte as bênçãos que lhe enriquecem a vida, em anotando os males que porventura lhe visitem o coração, para reconhecer o saldo imenso de vantagens a seu favor. Geralmente, o mal é o bem mal interpretado. Em qualquer fracasso, compreenda que se você pode trabalhar, pode igualmente servir. E quem pode servir, carrega consigo um tesouro nas mãos. Por maior lhe seja o fardo do sofrimento, lembre-se de que Deus, que aguentou com você ontem, aguentará também hoje. Preocupação. Né? Preocupação é a imaginação no lugar errado. A pessoa fica imaginando que a situação pode não dar certo, que pode acontecer alguma coisa, e ela gasta a energia dela com isso. E acaba se preocupando e sofrendo duas vezes. Primeiro, porque fica com esses pensamentos não positivos. E segundo, que às vezes o próprio fato é motivo mesmo de se preocupar. Então, tem um convite, né, que Deus nos faz. Sejamos confiantes, sejamos otimistas. Devemos sempre pensar no bem, porque nós não estamos aqui para sofrer, não é mesmo? Nós estamos aqui no mundo para ajustar em relação às leis divinas. Tudo o que nos envolve faz parte do plano da vida para nos fazer evoluir. Por mais pesado que seja o fardo e que isso possa parecer, lembre-se de que Deus jamais nos dá algo que não possamos aguentar. É como diziam os antigos, a minha avó até costumava dizer, né? Deus dá o frio conforme o cobertor. Então, cabe a cada um de nós valorizar o dia de hoje, né? Viver confiante de que jamais faltará apoio necessário para o sucesso da nossa caminhada. Deus está sempre conosco. Vamos ser confiantes. Muita paz para todos nós.